passar em frente aí, galera. Onde o ônibus caiu aí. Já tá arrumando ali, ó. É aí que o ônibus caiu aí, galera. Deve estar esse caminhão aí, ó. O ônibus caiu ali, passou direto. Foi lá pra dentro do rio. O motorista passou mal. Uf, caiu. Bom dia. Oi, bom dia, tudo bem? Tudo bem. Imperador, né? Sexta-feira já vai melhorar, né? Poxa, tomara. A gente fica preso ao tempo pra fazer tanta coisa. Horrível, né? Ainda bem que pelo menos choveu e parou agora. Você prefere passar por algum lugar?
tá pedindo pra ir pelo alto. Vai é, pelo alto ou vai pelo alto?
cá já não tá tão ruim, né? Tem um chuvisquinho ainda, mas... Obrigado, tá? Tchau, tudo de bom, hein? Valeu, novamente. Vai, velho, jogar pra cima. Vamos lá, galera. Vamos pegar outra corridinha aí. Vamos ali. Tô vendo os aves. Oi, bom dia. Tudo bem? Já estou chegando, obrigado. Vamos aí. O Paulo Barbosa no centro. O tempo tá meio doido, meio chovendo, meio não chovendo. Chove ou não chove. Bom dia, Marcos, beleza? Tamo junto, irmão. Amém, só vitória. Bom dia, Patrícia. Bom dia, Patrícia, tudo bem? É, hoje Petrópolis tá chuvoso. Esse tempo assim bate uma preguiça, né? Pô, tá doido. Esse tempo bate uma preguiça danada. Ainda bem que aqui dentro do carro não chove, mas pô, bate uma preguiça, hein? Tudo ali na rua Buenos Aires. Fala, Cid, bom dia, beleza? Bom trabalho aí, valeu. Fala, Vitão. Não, isso daí foi ali perto do Duarte da Silveira, no acidente feio que teve ali. Ontem. E aí, tudo bem com vocês aí? Biano, o pneu chega que dia, sabe?
cara deu alguma resposta, não? É, galera, tomar cuidado com essa chuva aí, ó. Qualquer pisadinha mais forte que dá no freio, desliza e bate em alguém. Quase dei uma porrada lá mais cedo, mas graças a Deus, Deus livrou, né? Não adianta correr não, filho. Olha, passageiro manda mensagem. Ah, tem que estar tal hora em tal lugar. Ah, filho, problema. Não posso fazer nada. Vou sair correndo, né? Botar a vida de todo mundo em risco quando de chegar atrasado. Vou trabalhar tranquilo. Ainda mais que meu pneu não chegou ainda. Tá meio liso. Porra, um prato cheio pra dar merda. A corrida bem rapidinho também. Daqui vamos parar ali pro centro, ali mesmo, ali na caixa econômica ali. Oi, bom dia, tudo bem? Quer botar o carrinho na frente aqui? Ah, pode. Bom dia, tudo bom? É ali na caixa ali mesmo? Tem bala aí, tá? Se quiser pode pegar. Você vai ficar onde mais ou menos? É aqui na direção da caixa econômica. Pode deixar em frente da pista mesmo, do lado de cá.
Ali perto da Casa de Bahia ali? É. Dá uma volta ali, não tem problema não. Não, você pegou pra pista não. Não? R$6. R$6. Eu troco com você. Obrigada. Obrigado, tá? Valeu, tudo de bom aí. Tchau, obrigado, hein? Tchau. Oi, Patrícia, tudo bem? Não, então, essa... Tá falhando aqui, cara. Tô fazendo outro... vídeo no outro aplicativo ali, aí ele tá gravando direto ali no outro, ali que a imagem fica melhor, né? Aí vai aparecer no nome das ruas. É, no YouTube também ele chama mais gente, né? Oi, bom dia, tudo bem? Já estou chegando, obrigado. Pelo YouTube o pessoal tá se inscrevendo mais no canal, né? Tem mais pessoas vendo. Olá, bom dia. Olá, bom dia, tudo bem? Vai passar por algum lugar? Oi?
Você prefere passar por algum lugar? Não, geralmente eu passo pela rodoviária, mas hoje tem feira, né? É. Aí você tem a opção do Imperador, não sei se está muito tenso lá. Ou a Santos Dumont, né? Por aí. Você que sabe. Acho que tudo aqui pelo centro tá tranquilo agora. Dá uma voltinha boa ali, né? Tem bala aí, tá? Se quiser pode pegar. Oi? Tem bala aqui, se quiser pode pegar, tá? Obrigado. Vou tomar um café primeiro, né? Ah, é bom.